10 de junho, 8h22. Vamos ver se essa máquina funciona. Quebrado. Tá vivo. Já tá quase impossível trabalhar aqui, mano. Não tá com higiene correta, não. Tá. Tem pelo jato? Pô, tá louco. Tá muito enferrujado isso aqui. Muito. Jesus, tá muito ruim, muito ruim. Agora não tá bom pra fatiar, o negócio é. Estou precário essa máquina, tá?